Beleza, mas vira aqui do GT5 Mods. Bom, hoje vamos testar mais um carro em BR aí. Cara, tava esperando esse mod, hein, velho. Tamo aí com HB20S ou HB20 Sedan, né, cara. Olha o interior, que bonito. Câmbio manual. Olha como ficou top, velho. HB20S 1.6, hein. Lindão, hein, pessoal. Coloquei branco fosco, película nos vidros, como sempre, né, cara? Lindão, hein? Vamos ver em primeira pessoa. Olha que legal, cara. Pô, tá bem modelado o interior, hein? Curti, velho. O download vai estar aí na descrição. Pô, tá muito bacana, velho. Ó, funciona até os velocímetros e tal. Eu vou fazer um episódio de Uber com esse carro também. Aguardem. Vai estar na fila aí, com certeza vai ter um episódio de Ubi com ele, mano. Tá muito da hora, velho. Bonitão. Bom, pessoal, eu já trouxe o HB20, o normal, né, o hatch. Eu vou estar colocando o link aí no final do vídeo, pra quem não assistiu, confere lá, hein. Bem bacana. Agora vamos testar, cara. Vamos ver se a gente consegue bater 5 estrelas hoje, de HB20S. Vamos lá, vai. Eu vou atrair a polícia pra cá, cara. Vai ser mais prático. Vamos explodir alguns veículos aqui. Esse inferno. Esse vermelhinho é só carro top, né, cara? Nossa, esse é caro, hein, mano. Você também. Botar ali no meio. Cadê, velho? Não vai explodir não, mano. É pro timer, cara. Vamos espalhar bem, então, vai. Toma cuidado pra não morrer aqui, né, cara. Que eu tô espalhando diversos. Tá, vai. Vamos explodir, vai. Onde é que eu plantei a bomba, cara, que eu não tô vendo. Nossa, mano, o gordinho voou, cara. Já era pra você, maluco. O gordinho foi entrar no carro bem na hora errada, cara. Uou. Soltei uma bomba por aqui. Vamos dar uma focinha, né? Nice. Beleza, cara. Agora já dá pra vazar, hein. 3 estrelas. Opa, tô pegando fogo aqui, velho. Vem, polícia. Ah, mano, a polícia tá chegando por cima. Volta, então, vai. Ah, não, mano. Já chegou o helicóptero, cara. Putz. Chegou rápido, mano, esse helicóptero, hein. Nice. Já era pra você também, maluco. Pera aí que eu tô cercado, tem que explodir, velho. Aí, abriu o caminho, agora a gente vaza. Partiu, pessoal. Eita. Ai, caramba, não deu certo. Nossa, mano, já perdi meu para-choque, mano. Como é? Eita, fodeu. Já é, Elvis. Morre, Nuzi.
Caramba, mano, eu tô cercado, velho. Eu vou morrer se eu não conseguir sair daqui, velho. Aí, vazou, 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 vai. Vamos, vamos, vamos. Senão a gente vai morrer aqui, cara. 4 estrelas, isso eu nem saí do pier, né, velho? Partiu. Ufa, finalmente. Ó o Muse. Caramba, mano, que sufoco. Eu pensei que ia morrer ali quando veio 2 carros do Nuzi, velho. Ó o maluco de bike. A tiazinha ali. Quando chega o Nuzi é que a porra ficou séria, mano. Literalmente. Chegou rápido, hein? Ó. Segura aí, mano. Vamos explodir mais um pouquinho aqui. Eu só não posso ficar muito parado aqui, né? Ó, deu certo. Boa! Nice! Calma que tem uma granada aí, pronto. Oh, caramba! Ai, ferrou. Caraca, velho. Fiquei encurralado, mano. Com esse banco indestrutível. Não deu, pessoal. Vamos tentar aí. Bom, pessoal, vamos nessa. Tô com outro, ó. Azulzão fosco. Bonito, hein? Gostei, cara. Pô, ficou 4 estrelas, velho. Eu fiquei encurralado ali por causa do banco, mano. Bom, aí não tem o que fazer, né, cara? Eu tentei ir pra trás, já tinha um Nuzi e aí me ferrou, né, cara? Mas enfim, vamos que dá, pessoal. Ainda dá, hein? O que é que temos? Caraca, vamos ao Molotov, vai. Guardar um pouquinho as granadas. Quer dizer, granada já acabou, né? Sai daí, mulher! Explodir logo esse caminhão aqui, né? Chamar a atenção da polícia aí. Boa! Você já era também. Você também. Ó o fogo, mano. Você tá fumando, cara. Agora você para de fumar, né, mano? Tô te fazendo um favor, cara. Maluco fumando ali, né, pessoal? Fuma mata, cara. Aê, cadê a polícia? Ah não, mano, já chegou o helicóptero, cara. Ó no conversível, será que rola, mano? Pera aí, velho. Joga esse molotov no conversível, velho. Toma, polícia. Vazou, pessoal, o carro não tá blindado não, hein. Só deixei blindar... Caraca, já perdi o capô. Só deixei blindagem no pneu, só. Pra gente não morrer tão cedo, né, mano? Opa, povo, sai daí, mano. Ó, lá vem o Nuzi, velho. Vazou, vazou, vazou. Vou usar minhas bombinhas caseiras. Nossa, ferrou, não deu. Ai caramba, perdeu o para-choque traseiro. Morre, velho. Meu Deus do céu, ferrou, morri. Nossa, velho. Como eu não morri, mano, foi milagre agora, hein. Olha o carro, velho. Não morri por milagre, pessoal. Caramba, mano. O carro tá todo destruído, velho. Ó, consegui fazer o salto, velho. Sai daí, mano. Vem, polícia. Eu tô aqui, mano. Vocês estão perdidos, cara. Eita.
Toma! Caramba, mano, o carro tá destruído, velho. Vamos gastar essas bombas aí. Ó, Nuzi. Já Elvis. Mais. Cadê o helicóptero? Mano, a polícia tá burra, velho. Ó, conseguimos 5 estrelas. Aí, garoto. Nossa, o carro tá podre, mano. Tá... Ó, tá fumaçando. Caraca, velho. Bom, já conseguimos nosso objetivo, né, cara? 5 estrelas, mano. Ó, lá vem o Nusa. Vou fazer uma armadilha aqui, ó. Nice. Ah, não. Helicóptero chegou, hein. Que fuga louco, pessoal. Já vai dando aquele like aí. Eita. Nossa, fez merda. Opa. Só que não. A merda deu certo. Eu fiz merda, mas deu certo. Mas... Caramba, mano. Não sei como é que o carro ainda tá aguentando, velho. Tá. Já tá fumaça... Pegando fogo já. Vamos fazer um carro suicida então, hein. Já vamos morrer mesmo. Falou, pessoal!